Começa com Paulo Vitor do gol. Pela direita, Digão tem a número 2, a dupla de zaga Wellington e Frauches e João Paulo. É o ala pela esquerda. No meio de campo, Kaber escalando Yamada no gol, experiente Yamada. A linha de defesa tem o Adriano pela direita, Leandro Camilo e Aderaldo zagueiros, Jorginho Paulista. Apita Felipe Bennett, bola rolando no Maracanã para Flamengo e Audax. Começa girando a bola o Audax. Aí o Aderaldo. Leandro Camilo tinha a opção do Adriano lá pelo lado direito. Prefere o lançamento longo buscando o Clauber. Busca o primeiro domínio. Chegada do Audax. Bola dentro da área. Aí a saída do Paulo Vitor para a primeira defesa da partida. Jogando o Flamengo. Negueba. Deixa mais atrás aí o Wellington. Frauches. E abertura com João Paulo. Movimentação do Gabriel. Passe para ele mais atrás. Cáceres. Adianta a marcação. O Audax recua até o Paulo Vitor. De cabeça o Adriano. Matheus brigou ali pelo meio. Dominou o Cáceres. Ergueu ali demais o pé o Lucas Cassotti. Leva a jogada em diagonal ali o Digão. Levou pelo meio na perna esquerda. Primeiro chute do Flamengo. A bola sobre o gol do Yamada. Mais uma vez aí por outro ângulo, chute do Digão. Jogada em diagonal, finalizando na perna esquerda, mais uma vez para você. Leandro Camilo. Apertou lá na marcação o Gabriel, mas acabou cometendo a falta. Chegou um pouquinho atrasado, deixou a perna. Falta já cobrada pelo Audax. Jorginho Paulista. O Flamengo faz a marcação no seu campo. E aí dá espaço para os dois zagueiros. O Audax, neste início de partida, vai girando essa bola. Matheus. Ficou preso no meio de três ali na marcação. Acabou sendo desarmado o Matheus. Recupera o Flamengo. Digão tá pedindo pelo lado direito. A inversão é para ele. Jorginho Paulista não teve domínio. O Nixon. Sobra do William. Boa proteção do João Paulo. Aí o Frauches. Perdão, o Cáceres. Agora sim, novamente a bola voltando com o Frauches. Em liberdade. Lá pelo lado esquerdo, o João Paulo. Faz a jogada com o Matheus. A marcação chegou, mas com falta sofreu a entrada mais dura. O Matheus. Veja novamente. Fazia um giro para se livrar da marcação. Foi tocado por baixo. Tem falta o Flamengo para fazer a cobrança. O Yamada organizando a barreira, três jogadores. Voltou ali também o Washington. O João Paulo quem arruma para a cobrança. Toma pouca distância.
Aí o João Paulo fez o levantamento para a área, buscando a segunda trave. É escanteio. O primeiro na partida, favorecendo ao Flamengo. Mais uma vez a boa cobrança do João Paulo. Movimentação do Nixon na área. Gabriel na cobrança do escanteio. Aí o Gabriel fez o levantamento. A bola bem aberta. Olha a chance do Flamengo. Gol! Wellington! Na cobrança de escanteio, desvio. A bola sobrou com o zagueiro do Flamengo. Estava livre, livre, livre. Para a festa do torcedor rubro-negro. No primeiro escanteio, o desvio estava livre, livre, depois do desvio do Cáceres. Olha a liberdade que tinha. O Wellington tocou, não pôde fazer nada. O goleiro Yamada, finalização, a queima-roupa, vibração do zagueiro do Flamengo, que sai na frente no Maracanã. Merecido o Flamengo sair na frente, né? Segunda finalização já do Flamengo em pouco tempo de jogo. Uma jogada tradicional, né? Buscando a bola no primeiro poste, o Cáceres subiu mais do que todo mundo, raspou nela, deixou o Wellington livre. Falha de marcação da defesa do Aldax, que olhou só o primeiro momento. A partir do primeiro toque do Cáceres, a zaga do Aldax estava só olhando e o Wellington sozinho complementou para o gol. Negueba. Boa abertura para o Digão. A passar o Gabriel. Digão preferiu o cruzamento. Bola muito forte para o Nixon. Não chega, mas valeu o esforço. O torcedor gostou. Aplaude todo o esforço do Nixon. E saiu pela linha lateral. Só lateral lá para o Adriano fazer a reposição. Novo lateral para o Aldax. Tá voltando aí o Matheus. Aderaldo. Claudinho Paulista. Já tinha a marcação do Gabriel, que joga bem aberto pelo lado direito. Saída pelo meio, Arthur. Tem dificuldades ali, dois na marcação em cima do Arthur. Pressão do Negueba. Chegou um pouco atrasado ali o Gabriel. Acabou atingindo o Wellington. Pede desculpas, mas toda a intenção que tinha de chegar na bola. O Gabriel. Não sei se foi toda a intenção, não, hein? Olha como ele. Ele chegou com o pé um pouco alto. Né? E com uma força desnecessária para o lance. O Wellington estava voltando essa bola para a defesa. Ele. Você vê que ele levanta um pouco a perna e pega na canela até o joelho. Merecia até um cartãozinho, né? Lançamento longo, vai sair o Paulo Vitor. Acompanhou a saída. Vamos dar uma conferida. Revendo aí toda a jogada na cobrança do escanteio. Olha aí, Roger, toda a movimentação na área. Todo mundo preocupado. Olha o Heraldo. O Heraldo não. O Aderaldo. Como ele larga o Wellington, vai na direção da bola e aí quando tem o primeiro toque o Wellington tá sozinho. Olha a chance do Aldax do chute de fora, Paulo Vitor. A finalização do Clauber. Mais uma vez para você, estava bem colocado ali o Paulo Vitor no primeiro chute a gol do Aldax. Cáceres. Tá aberto o Digão. Aí recebe o Digão. Movimentação do Gabriel. Abre a jogada lá pelo lado esquerdo. Tem liberdade o João Paulo. Negueba. Negueba toca na bola. O torcedor vai junto com ele. O Negueba. Bela jogada pelo meio. Busca a tabela. Ainda o Flamengo. Mais uma falta. Lá pelo lado esquerdo, mais uma oportunidade para fazer o levantamento na área. Veja aí a movimentação
E o choque deixou a marcação, foi só no corpo. Parou ali o Gabriel. Negueba vai se posicionando para fazer o levantamento na área. Yamada pede dois jogadores na barreira. Wellington e Frauches vão para a área. Cáceres também. Veja aí a movimentação e a marcação dentro da área do Aldax. Negueba, perto da direita, fez o levantamento. A bola perigosa vai para fora. Boa cobrança, acompanhou. E o Yamada, veja mais uma vez. A bola saiu à esquerda do goleiro do Aldax. E essa bola é perigosa. Você vê que ninguém toca na bola. E o Yamada estava batido no lance. Ela vai na direção do gol, é gol. Porque está todo mundo muito perto do goleiro e atrapalha a ação do goleiro do Aldax. Até o momento, jogo de uma equipe só, né? O Aldax está assustado, não conseguiu passar da linha do meio campo. O Flamengo joga inteiro no campo de ataque. Muito pela leveza dos seus atacantes, né? Negueba, Nixon e Gabriel se movimentam muito, confundindo a marcação do Aldax. Mais uma vez, o Flamengo rouba a bola e já tem a opção do ataque de novo. Desapareceu ali o Jorginho Paulista, recuperação do Clauber. Jorginho Paulista ficou na bronca, que o Clauber começou a jogada toda lá atrás. Aí o Flamengo já se fecha novamente na marcação. João Paulo dá o combate, mas com falta. Aderaldo. Mais uma bola longa do Aderaldo. E aí apenas o tiro de meta para o Paulo Vitor fazer a cobrança. Vamos conferir o banco do Flamengo. As opções do Jaime de Almeida. Está revendo aí a cobrança do escanteio. O toque do Cáceres. Estava livre ali o Wellington. Isto aos 5 minutos. Aí o banco do Flamengo. César, Samir, Fernando, Feijão, Muralha, Carlos Eduardo e o Darlan. As opções para o Jaime de Almeida. Daqui a pouquinho a gente confere o banco do Aldax. Toque de calcanhar do Matheus não foi bom. Tenta sair em velocidade lá pelo lado direito. O Wellington reclama de uma falta. Bem à frente do assistente. O Silber Faria Siskin. Deu como jogada normal apenas o lateral para o Flamengo. Aí o Aldax, novamente pelo lado direito. Lançamento para o meio, buscando o Clauber. Bola veio muito alta. Ainda o Aldax. Olha a chegada na tentativa do Lucas Cazotti. A bola para o meio. Sobrou ali o Clauber. Pegou meio no susto, não estava esperando aquela sobra. O Clauber. Jorginho Paulista. Aí recupera o Flamengo, a bola na dividida para o Gabriel. Antecipou o Aderaldo. Passe do William, se fecha o Flamengo. Novamente o Jorginho Paulista. Aí girando a bola. Lucas Cazotti. Acabou sofrendo a falta. Na verdade o Arthur quem estava ali na bola, protegeu, sofreu a falta. Ele mesmo é quem vai para a cobrança. Voltando o Matheus para ajudar na marcação. Vai fazer a cobrança na área, o Aldax. E é o Lucas Cazotti quem vai para a cobrança. Pé direito, fez o levantamento. Para ainda do Aldax. Chega na cobertura o Frauches. E na recuperação. A zaga do Flamengo. Matheus. Buscou a inversão, errou o passe na bola pelo meio, Matheus. Arthur. Tô esperando alguém passar pelo lado esquerdo, ninguém apareceu, devolveu no meio para o William. Veja como o Flamengo se fecha, todo o time do Flamengo fazendo a marcação no seu campo. Aderaldo. Wellington.
Caiu Negueba. Matheus olhou para o lado esquerdo. João Paulo estava mais atrás. Sai tocando o Flamengo. Bola do Negueba. Abertura lá pelo lado esquerdo. Chega o Flamengo. Nixon está pedindo essa bola na área. Cáceres. É a opção do Digão. Ele prefere o passe na entrada da área. Forçou ali para o Nixon. Chegou a primeira marcação. Jorginho Paulista. Busca a tabela por baixo. Recebe novamente mais à frente. Acompanha de perto o Digão. Pela experiência aí do Jorginho Paulista. Protege bem. Faltou alguém custar para jogar com ele. Chegou a cobertura do Negueba. Conseguiu o lateral. Aí no detalhe, Jorginho Paulista. Olha o lançamento para o meio. A saída do Paulo Vitor. Aí vencendo o Flamengo logo aos 5 minutos. O Wellington. Júlio. Guido Nunes. A gente percebe que nas arquibancadas aqui do Maracanã não há nenhuma torcida organizada do Flamengo. Isso é porque eles estão do lado de fora do estádio fazendo um protesto contra o preço dos ingressos para essa partida. O mais barato estava a R$ 60. Jorginho Paulista se livra da marcação do Negueba. Sobra do Digão. Lançamento era para o Matheus, a bola muito forte. Ederaldo pega a sobra. Ali o Arthur organiza novamente a saída. O Aldax. Adriano. Olhou para o meio da área. O Clauber está pelo meio. Preferiu o passe mais atrás. Aí o Flamengo se fecha. Faz a marcação, deixa tocar o Aldax. Tem dificuldades no que se aproxima da área do Flamengo. Mais uma roubada de bola. Gabriel sai em velocidade. Negueba dispara pelo lado direito. Olha a bola no Negueba. Dominou. Vai para cima da marcação. Fez o cruzamento para o meio. Tem escanteio o Flamengo para fazer a cobrança. E no que rouba a bola, desce em velocidade. Olha o Negueba. Dominou. Já buscou o cruzamento. E foi a partir de um escanteio, o primeiro gol do Flamengo. Pelo lado direito no ataque, agora a cobrança pelo lado esquerdo. Negueba na área. Levantamento, Yamada vai sair. Corte parcial do Yamada. Tentativa do Val ali no cruzamento, novo escanteio. Tá voltando aí o Aderaldo para a área. Cáceres mais uma vez para tentar o cabeceio, se posiciona sempre muito bem. Atenção na marcação da defesa do Aldax. Agora é o Negueba na cobrança do escanteio. Aí o Negueba, levantamento, a bola curta. Condição legal, deu arbitragem para o Negueba, não deu. Posição de impedimento. Vamos conferir o banco de reservas do Aldax, as opções para o técnico Valber. Velozes para ter o contra-ataque ao seu dispor, e é isso que o Flamengo quer no momento. Cruz errada aí a saída do Matheus, só tinha o Nixon mais à frente, ele preferiu prender. João Paulo. Cáceres, dura marcação em cima dele, foi desarmado.
Está aberta a defesa do Flamengo. Washington está esperando essa bola pelo meio. Próprio Cáceres na marcação. Lá pelo lado direito. Levantamento para o meio da área. Digão para tirar. Gabriel está livre, está esperando esse lançamento. A bola é boa para ele. Nixon fecha pelo meio. Pode ser uma boa chegada do Flamengo. Ainda o Gabriel fez o corte. Se livra da marcação. Olha o Flamengo no chute para o meio. É escanteio. É isso que o Flamengo quer, Júlio. Você vê que o Flamengo atrai o time do Audax para dentro do seu campo para sair em contra-ataque. Principalmente com Gabriel, Nixon e Negueba. Mas aí precisa da aproximação. Quando essa bola é esticada, você precisa da aproximação do Matheus, esse que está aí, e dos jogadores de meia para que possam chegar para finalizar. Mais um escanteio para o Flamengo, pelo lado esquerdo. Wellington e também o Frauches na área. Cobrança fechada e amada de soco, tirou. Valeu, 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 valeu. Aí a bola lançada à frente pela linha de fundo, apenas o tiro de meta. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Novo Rexona com tecnologia Motion Sense. Proteção superior. Olha a roubada do Flamengo. Negueba. Matheus pelo meio. Negueba prendeu. Uma bola longa. E aí não apareceu ninguém pelo lado esquerdo. Matheus fechava mais pelo meio. Facilitou aí a saída pela defesa do Audax. Jorginho Paulista está pedindo pelo lado esquerdo. Dominou o Jorginho Paulista, marcação do Negueba. Arthur fez o corta-luz. Aí o Leandro Camilo. Aderaldo. Jorginho Paulista. Toda a experiência se livra ali da marcação do Negueba, que já volta para a recomposição. Aí o Leandro Camilo, zagueiro. O Audax praticamente já um volante ali na armação. Vai adiantando agora o passe errado lá pelo lado esquerdo. A Libertadores vai começar e no canal Campeão você tem a melhor cobertura. Sport TV, a gente vive a Libertadores. Tenta sair em velocidade o Gabriel. Puxa o contra-ataque. Negueba. Olha o Digão, com liberdade, boa bola para ele, chega o Flamengo de primeira, pediu um toque ali o Digão, pediu um toque o Digão, o árbitro Silber Bennett estava muito próximo ao lance, entendeu que não, olha o Flamengo, Negueba, na tentativa do cruzamento é escanteio. Vamos rever, bola toca no braço esquerdo ali do jogador do Audax, o Aderaldo quem saía na cobertura, Roger. As pessoas falam muito sobre a intenção do jogador tocar a mão na bola ou não. Na minha opinião, é pênalti, porque ele abre o braço. A intenção é lógico que não existe, mas que ele abre o braço e a bola toca na mão dele dentro da área, para mim é pênalti. Mais um escanteio para o Flamengo. Cobrança do Gabriel, bom levantamento, cabeceio para fora. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Brahma Zero. Sem álcool e gostosa como cerveja. Ele precisa acertar aí essa marcação, a defesa do Audax. Agora foi o Val que estava livre ali de cabeça. Deu para ver direitinho no nosso replay que todos os jogadores do Audax olham a bola, somente a bola. Por isso tem dificuldade na marcação. O Val entrou por trás e conseguiu subir sozinho e cabeceou. Mais uma grande chance do Flamengo. Lançamento do Val pro Gabriel. Dessa vez não teve domínio. É apenas a segunda vez que se enfrentam na história do Campeonato Carioca, Flamengo e Audax. O único confronto foi no ano passado e com vitória do Audax. Venceu por 2-1. Só para lembrar, o gol do Audax da vitória neste jogo no ano passado foi do Yuri. Jogador que teve no Botafogo ano passado.
Caindo agora pelo lado esquerdo, William. Busca a tabela, Digão fez o corte parcial. A sobra ainda do Aldax pelo meio. Wellington está bem aberto pelo lado esquerdo, foi levando essa bola pelo meio. O Cazotti. A bola correu, escapou um pouquinho do que ele imaginava a finalização. Matheus. Foi puxado Matheus, foi para o chão, a falta marcada, o próprio Matheus na cobrança. Aí o Val, vai passando o João Paulo, a bola chega primeiro no Negueba. Ameaça, bateu Negueba na perna direita e amada. Vai se soltando o Flamengo, vai se soltando o Flamengo, mais uma vez o chute do Negueba. Aderaldo. Wellington, sem opção, começa a jogada mais atrás. Aldax, que terminou na sétima colocação no ano passado no Campeonato Carioca. Aí o Aderaldo se arriscando à frente. De longe da perna esquerda, bateu para fora. Tava na bola o Paulo Vitor. Aí o Aderaldo arriscou na perna esquerda. Veja mais uma vez o chute de fora, de longe. Só acompanhou ali o Paulo Vitor. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Caixa, a vida pede mais que um banco. Olha a pressão do William. Está aberta a defesa, o chute de fora, Paulo Vitor. Dessa vez, olha a entrada dura por trás. A entrada dura. Chegou no carrinho. Vai sair aí o primeiro cartão amarelo na partida. Ali a falta em cima do Gabriel. Ficou claro ali o jogador que entrou. Jorginho Paulista. E o Gabriel por trás. Já recuperado e o primeiro cartão no jogo. Bem aplicado. Jogador experiente como o Jorginho Paulista. Não tem necessidade de dar um carrinho no meio campo para o jogador de costas, né? O Gabriel de costas. E o Jorginho faz uma falta dessa. Bem aplicado, cartão amarelo. Recuperação do Aldax. Arthur. Abre a jogada pelo lado direito. Marcação é do João Paulo. E a falta do Negueba. Falta do Negueba, próxima à área, na movimentação do Wellington. Está reclamando ali também o Austin, queria a marcação. Olha, queria a aplicação de um cartão também ali para o Negueba. Mais uma vez a gente está revendo aí a falta do Negueba, parando a jogada, parando o Wellington. Paulo Vitor organizando a barreira, protegendo ali seu lado esquerdo, já recuperado o Wellington. Três jogadores na barreira, veja aí a preocupação do Paulo Vitor. Pode ser um bom momento, na bola parada para o Aldax. Aderaldo na área, cobrança direta. Ele deu um susto, né? Foi na rede. Mas pelo lado de fora, a cobrança do Aderaldo. Mais uma vez aí para o outro ângulo, a cobrança do Aderaldo, que pega muito bem na bola. Exatamente, era isso que eu ia dizer. Acabou de acertar um bom chute de longa distância, bateu bem essa falta também, porque estava com pouco ângulo. A bola fez uma curva interessante, mas não encontrou o gol. Bate bem na bola o zagueiro do Aldax. Jorginho Paulista. Deixa mais atrás ali com o William. O recuo do Adriano, Negueba na marcação. Tá caindo agora o Wellington pelo lado esquerdo. O Wellington fez o passe e já pediu para o Leandro Camilo descer. O lançamento, o corte do Cáceres.
A sobra ainda do Aldax na entrada da área. Levantamento para o meio. Não chega nessa bola o Clauber. E aí o Val para tirar. Aí o Flamengo muito recuado. A sobra é do Aldax. Jorginho Paulista. E o passe do Washington. Foi mais à frente. Estava recuado ali o Wellington. Jaime de Almeida. Júlio. Pois não, Guido. Você falou do Jaime, ele está mais tranquilo aqui à beira do gramado. Um detalhe, do outro lado do banco do Aldax, o Valber está um pouco impaciente, principalmente com a zaga do time, mas ele deu um recado aqui para o William. Diz que ele está se poupando demais, que não é momento para isso. João Paulo. Passe na dividida para o Negueba. E apenas o lateral para o Aldax. Só no canal Combate você acompanha ao vivo as disputas de cinturão do UFC com Renan Barão e José Aldo. Dia 1º de fevereiro, UFC 169. Assine o canal Combate. Aí tocando o Aldax. William também aberto pelo lado esquerdo. Chegando ali o Aderaldo para fazer a tabela. Houve a falta e no detalhe o Valber. Mais uma vez a falta do Digão. Chegou usando o braço ali na marcação para cima do Clauber. Organizando a barreira o Paulo Vitor. No detalhe também aqui em primeiro plano o Jaime de Almeida. Mais ao fundo o Valber. Os dois técnicos trabalhando ali na área técnica o tempo todo. A cobrança é para o Aldax. Aí a cobrança ensaiada, recebe o Lucas Cassotti. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Fiat, líder de vendas pela 12ª vez. O desvio de cabeça do Matheus, a sobra do Aderaldo. Aí o Adriano. Veja paralisado com falta que favorece ao Aldax. Está voltando ali o Frauches. William recebe pelo meio, se livra da marcação. O Val. E volta bastante para auxiliar na marcação Negueba, tanto o Negueba como o Gabriel. E calcanhar, com estilo, deixou com o Negueba. Cáceres. Bola passa pelo Val até chegar ao João Paulo. Gabriel, opção bem aberta lá pelo lado esquerdo. Dixon. Era para o João Paulo, aí o Yamada. Dessa vez acompanhou bem a defesa.
que o Audax tem no momento. Mais uma vez aí a falta. O Flamengo tem que ter as rédeas da partida. Para você ter as rédeas da partida, você tem que ter a bola. Paulista está reclamando. Queria a marcação de uma falta. E aí a advertência do Felipe Bennett. Chega para o Jardim Paulista. E ele já tem amarelo. Felipe... Então, mas... Já tinha dado amarelo. Verbal para o Jardim Paulista. Olha o William, obrigado por essa sobra. Aí o Digão. Vai tentar ali um drible entre as pernas. Bem à frente do Jaime. Que deu... Curto espaço no campo de defesa. Oh, e o Jaime continua. O Digão que está desde os 8 anos. No Flamengo, chegou no futsal, depois passou para o gramado. Aí a movimentação do Negueba. É o Campeonato Carioca, primeira rodada do Cariocão 2014. Wellington. Então muito aberto, a jogada pelo meio. Passe espirrado, a recuperação do Val. Já faz a ligação com o Nixon. Tem o Matheus pelo meio. Devolve de primeira, coloca velocidade o Flamengo. Negueba. Vai aparecer também o Digão pelo lado direito. Olha o Negueba, abriu para bater e amada. O Digão levou a marcação, soltou a bomba. O Negueba, bela defesa do Yamada. João Paulo. Vem buscar essa bola aqui, Digão. Vem! Sai! Sai para receber! Aí o Paulo Vitor. Um passe mais forte o Paulo Vitor lá pro Frauches. Gabriel.
o João Paulo aproveitando a sobra, a bola ainda em jogo, subindo lá o assistente, que a bola já havia saído. Mesmo assim, lateral para o Flamengo. Digão. Valoriza a posse de bola o Flamengo. Abertura para o Wellington, condição legal. Washington fecha pelo meio e tenta o cruzamento. Corte feito pelo Wellington. Estava voltando meio de lado ali para fazer o corte, mas o suficiente para tirar a bola da área. Digão acompanhando o Cláudio. Cobrança do William. Jorginho Paulista. Tem espaço Leandro Camilo, faz abertura com Adriano. Busca espaço o Aldax e fecha o Flamengo na marcação. Aí começa toda a jogada mais atrás com Yamada. O Digão vai aparecendo pelo
Cobrança do Paulo Vitor. Aí o Jaime de Almeida. Tempo todo à beira do gramado. Tocando pelo lado esquerdo, Aldax. Movimentação do Clauber. Boa recuperação do Flamengo. E já coloca a velocidade. Olha a movimentação do Nixon. Recebeu, dominou, fez o giro. Boa inversão para o Gabriel. Liberdade no domínio. Já passou o João Paulo. Faltou caprichar no passe o Gabriel. E é receber livre, livre o João Paulo. Mas já aperta o Flamengo. Cáceres. Matheus foi para o chão na dividida. Falta em cima do Matheus. Veja mais uma vez aí a chegada do Leandro Camilo. Deixou o corpo, parou o Matheus. E a Amada já organizando.
lateral. Não fez isso aí, complica também o trabalho do meia, né? Por isso, a precipitação do Matheus em finalizar de longe. Arthur vai tocando o Aldax. Chegou a ter 52% de posse de bola. Ou melhor, 58% de posse de bola no primeiro tempo. O Flamengo com a mesma estratégia. Volta, faz a marcação no seu campo, espera para sair em velocidade. E aí a bola chega no Clauber. Washington. Na movimentação, deixou com Wellington. Passe pelo meio, Nixon volta na marcação. Dividida do Val. Bateu para frente, arrumou um lançamento, chegou ali para disputa o Gabriel, consegue o lateral. Aí fica com a posse de bola no campo de ataque o Flamengo. A devolução, passagem do João Paulo. Estou reclamando ali que essa bola teria saído da defesa do Aldax. A arbitragem entendeu que não. Val. Abre com o Digão. Washington volta na marcação. Ele toca de lado com o Muralha. A tentativa era a bola de volta para o Digão. Falta que favorece ao Aldax. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Brahma Zero. Sem álcool e gostosa como cerveja. Jorginho Paulista. Chega o Muralha fechando lá o lado direito na defesa do Flamengo. Vai para a jogada individual o Jorginho Paulista. O Lucas Cassotti. Mais atrás. Aí o Valber. Júlio. Pois não. O Valber que vai fazer a primeira alteração do Aldax na partida. Vai entrar o Adilson, 14. Ele que é lateral esquerdo no lugar do William com a 11. Com isso, o Jorginho Paulista, que ocupa a lateral esquerda, vai fazer ali as funções no meio de campo. Tá saindo aí o William para a entrada do Adilson. A mudança tática do Aldax. Adriano. Aí não teve domínio o Wellington. A bola saindo pela linha de fundo. Apenas o tiro de meta para o Paulo Vitor. No Premier você não perde nenhum lance nos estaduais. Na próxima quarta tem Volta Redonda e Flamengo, 10 da noite. E assista aos jogos ao vivo também na web. Acesse premierfc.com. Só para esclarecer, Júlio, Adilson entra como um terceiro zagueiro. Então ele adianta os dois laterais, formando uma dupla de alas. Então o Aldax muda o esquema tático do seu time. Bate do Aderaldo. Lucas Cazotti. Aí já aparecendo o Adilson. Olhou para a área, fez o levantamento, a bola veio por baixo. E aí o Frauches e a falta cometida pelo zagueiro do Flamengo. Essa é perigosa, frontal ao Paulo Vitor. E o Felipe Bennett está chamando ali o jogador do Aldax. O Washington, que reclamou, queria um cartão para o Frauches. Vamos rever a jogada, olha o Frauches, usa o braço, depois ele solta. Dá uma desmanchada ali também, valorizando o Washington. Mas tem o braço do Frauches. Tem o braço do Frauches no que tentava o giro o Washington. A jogada característica desse centroavante. Domina muito bem, faz o giro curto, com pouco espaço. Falta bem marcada. Preocupado o Paulo Vitor. Seis jogadores na barreira. Na bola parada pode ser um bom momento para o Aldax. Aderaldo bate bem para a cobrança na perna esquerda. Veja a preocupação na barreira do Flamengo. Torcedor faz a pressão, vai no Maracanã. Jorginho Paulista chega ali também, reclamando o posicionamento da barreira. Lucas Cazotti mais atrás, Aderaldo mais próximo à bola.
A barreira protege o lado direito do Paulo Vitor. Adeiraldo tomou pouca distância. Na perna esquerda, a bola foi para fora. Adeiraldo que surpreendeu. Você vê que quando o juiz apita, ele corre para a bola. Bate rápido. Você vê que Paulo Vitor não teve nem reação, mas ele bate um pouquinho forte. Foi malandro o Adeiraldo, mas pecou no excesso de força. Matheus. São do Aldax. Pressão ali do Lucas Casotti. O Flamengo que tem apenas o primeiro clássico neste campeonato carioca, só na rodada, quando enfrenta o Fluminense. E aí na rodada seguinte já tem outro clássico. Na oitava rodada enfrenta o Vasco e vai enfrentar o Botafogo apenas na 13ª rodada. Os clássicos do Flamengo neste clássico do campeonato carioca. O regulamento em 2014, todos contra todos, os quatro primeiros colocados avançando às semifinais. Lançamento longo, chega ali o Adeiraldo. Fez a proteção e apenas o tiro de meta. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu.
esquerda. Corte feito pelo Aderaldo, a sobra é do Muralha. Protege bem. Lançamento nas costas para o Digão. Chega o Flamengo, levantamento para a área. Muito forte. Ainda assim o Flamengo. Bola volta com ele. Dificuldade ali no domínio do Val. Cabe de volta o Cáceres. Gabriel. Leva a jogada pelo meio, Gabriel. Digão. Muralha quem joga com o Digão. Aparece o Gabriel agora pelo meio. Boa tabela com o Matheus. Coloca a velocidade novamente. Não chega no Matheus. O corte feito pelo Adilson. E aí mais uma saída errada do Aldax, no corte feito pelo Val. Passamos dos 26 minutos, é a expressão do Balber. Não
deve gostar muito desses erros de passe, Roger Valber, que tinha uma das principais características, um bom passe, uma boa saída de bola. Tive o prazer de jogar com o Valber no Fluminense, era craque. Jogava em todas as posições, do meio para trás. Inteligente demais, posicionava muito bem, tinha muita noção de cobertura, não errava um passe, como você disse. Foi craque de bola, Valber. Aí o Gabriel. Recebe novamente o Gabriel na movimentação pelo lado esquerdo do Flamengo. João Paulo é a opção. Neidson fecha pelo meio. Aí o João Paulo vai para a jogada individual dentro da área. Busca a tabela com o Neidson. Olha o João Paulo, tem a chance. A barrada! Merecia o gol. Uma tabela linda pelo lado esquerdo. Devolveu de primeira o Neidson. Yamada, fantástico na defesa. Ainda deu um tapinha, para não ter dúvida que essa bola entraria. Olha a devolução do Neidson, a condição legal do João Paulo. Fantástico, Yamada. É escanteio para o Flamengo. Gabriel na cobrança. Yamada ameaçou sair. O desvio para o meio. Bate feito pelo Adilson. Recuperação do Cáceres. O Flamengo pressiona. Wellington. Olho para a área. Fez o lançamento. Se esticou ali o Aderaldo. Arthur. Aí jogando o Aldax. Lançamento longo para o Adriano. E apenas o lateral para o Flamengo. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Fiat, líder de vendas pela 12ª vez. Aderaldo. Detalhe, o Jaime de Almeida. Estou revendo ali aquela chegada do Arthur. Sai, sai, sai! E o recuo para o Paulo Vitor. Lançamento longo para frente. Já feita pelo Flamengo, não teve domínio como queria o Jaime de Almeida. O Gabriel. Veja aí o posicionamento, orientando ali o Jaime de Almeida. E o Valber, um pouco mais agitado, estreante Valber. Aderaldo. Flamengo volta, se fecha. O lançamento longo para o Wellington. A bola acabou escapando pela linha lateral. Júlio. Pois não, Guido. O Flamengo mandou apenas os reservas aqui, né, para essa partida, mas isso não quer dizer que os titulares descansaram. O grupo treinou um treino físico hoje na praia, hoje pela manhã, uma hora de circuito, acompanhado do técnico Jaime de Almeida. Só quem não participou desse trabalho foi o argentino Lucas Mugni. João Paulo. Aí o giro do Gabriel. Pedala, faz uma graça ali, deixa de calcanhar. Acabou sendo desarmado o Val. Ele mesmo quem volta na recuperação da posse de bola para o Flamengo. Até aqui vai estreando com vitória o Campeonato Carioca, o Flamengo. Aliás, nos últimos 7 anos, o Flamengo sempre estreou vencendo. O ano passado, a estreia venceu o Quissamã por 2-0.
Gabriel. Gabriel. E hoje no Domingão do... Mas Lucas Casotti abre a jogada com o Adilson. Liberdade lá pelo lado esquerdo. Busca espaço, fez o corte em cima do Cáceres. Levou para o meio, bateu na perna direita. Teve desvio, é escanteio. No meio do caminho, Wellington esticou a perna para fazer o corte. Não deu ali para evitar o escanteio. Paulo Vitor, é escanteio para o Aldax lá pelo lado esquerdo. Agitado o Valber. Lucas Casotti vai para a área, também o Wellington para tentar o cabeceio. Adriano fica mais na entrada da área com a marcação do Gabriel. Escanteio pelo lado esquerdo, levantamento para a área, vai sair ali. E saiu bem o Paulo Vitor. Ainda o Aldax. Boa tabela. Busca espaço no levantamento. Paulo Vitor mais uma vez. Bola perigosa no cruzamento fechado. Saiu bem o Paulo Vitor. Bom lançamento para o Matheus. E a Bada ficou no meio do caminho. Olha o Matheus, a chance do segundo. Bateu para fora. Bateu para fora, o Matheus desperdiçou a oportunidade do segundo gol. Olha o Muralha, prendeu bem, ficou esperando a movimentação, saiu do seu próprio campo o Matheus e a Bada ficou no meio do caminho, voltou, fechou o ângulo, Matheus bateu para fora. Eu falava de uma melhora, numa crescida de rendimento do Flamengo nessa segunda etapa com a entrada do Muralha. Ele deu um belo passo agora para o Matheus, que perde a terceira grande oportunidade do Flamengo nessa segunda etapa, né? O Matheus escolheu o canto errado, tá com a perna esquerda, todo equilibrado para tocar do lado direito do goleiro. Ele tenta cruzar essa bola sem muito ângulo, joga para fora. E a Mada provavelmente tenha feito essa leitura, fechou muito mais outro ângulo, deixou o lado esquerdo dele aberto. Você induz o atacante ao erro, né? Foi isso que o goleiro experiente do Aldax fez. Michel. Júlio. Guido Nunes. O Aldax trabalha a bola, já teve alteração, a terceira do Valber. Em campo, o Ale com a 17. Saiu, entrou no lugar, na verdade, do Lucas Casotti. Falta em cima do Gabriel. O jogo paralisado, a falta favorece ao Flamengo. Evitou agora uma saída rápida. O Aldax parando a jogada ali, a falta em cima do Gabriel. Aí o Flamengo, pelo lado esquerdo. Gabriel. Abertura com o João Paulo. Fez o corte, perna direita no levantamento. Teve desvio, escanteio. Aderaldo estava cobrindo mais o lado direito. Ele que conversa ali com o Arthur. Veja mais uma vez no cruzamento. Teve desvio, não deu para o Yamada. Escanteio lá pelo lado direito para o Flamengo. Orientando a marcação dentro da área. O Yamada. Jorginho Paulista volta ali para fazer a marcação na primeira trave, também na área o Matheus, a marcação é do Arthur. Cobrança pelo lado direito, a cobrança curta do Flamengo. Muralha devolve. Aí o Digão vai arriscar daí na perna direita. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Vivo, qualidade com a maior cobertura, pega bem. E vai sair o cartão amarelo para o Gabriel. Fez a falta, segurou. Veja aí mais uma vez a falta em cima do Adilson.
O terceiro cartão amarelo no jogo, primeiro para um jogador do Flamengo. Levantamento direto, ficou no meio do caminho, Paulo Vitor. Olha a banca do Frauches. Bola está vindo nas costas do Frauches. Tomando atenção para a marcação na defesa. Cáceres também na área, já cobrou o Aldax. Levantamento, Paulo Vitor. Mais uma vez quase que atraído. A sobra indo, chute de fora. Levou perigo o Aldax. Adriano na perna esquerda. Muita gente à frente do Paulo Vitor. Vem aí Carlos Eduardo no Flamengo. Está se preparando ali no banco de reservas o Carlos Eduardo. É um nome que ficou devendo bastante na temporada passada, Roger, que se espera, ou até já se esperava, né, nesse time de reservas, vamos dizer assim, do Flamengo, que o Carlos Eduardo fosse até titular. É, lógico que ele deve estar sendo poupado também, como os outros titulares, mas sem dúvida deve muito ao torcedor ainda, fez uma pré-temporada inteira, está fazendo ainda, né, porque ainda não terminou a pré-temporada do Flamengo. Então vai ter condições essa temporada de apresentar um melhor futebol. E a nossa torcida para que isso aconteça, né? Porque é um jogador que tem talento, que sofreu muito com lesões. E a gente torce para que ele possa voltar ao seu alto nível. Olha o recuo para o Yamada. Pressiona o Flamengo. E a falta do Wellington, saiu na marcação, tem pressa o Aldax para fazer a cobrança. O Wellington impede a cobrança rápida, não gosta o Washington. Está com a mão ali no bolso novamente o Felipe Bennett. Vai sair cartão, mais um na partida. E aí ele mostra para os dois, para o Wellington e também para o Washington. O Wellington fez a falta, queria a cobrança rápida, o Washington... Depois acabaram ali se estranhando, cartão amarelo para os dois. Júlio, eu estou sentindo aqui da cabine uma certa vaia direcionada ao Matheus. Ainda não entendi por quê. Toda hora que ele toca na bola, o torcedor vai o Matheus. Provavelmente o Carlos Eduardo deve entrar no lugar do Matheus. Acho que o Guido pode até falar melhor. Olha o Adriano, chegou bem dentro da área. Frauches escorando de cabeça. E é exatamente ele quem vai sair, viu, Roger e Júlio. Matheus com a 10, como o Roger já havia observado, sai muito vaiado pela torcida para a entrada do Carlos Eduardo com a 17. Está saindo aí o Matheus, o filho do Bebeto, do tetracampeão Bebeto. Talvez o torcedor aí não perdoando as duas finalizações, principalmente a última, né? Cara a cara ali com o Yamada, que acabou desperdiçando a chance do segundo gol. Olha a chance do chute para fora, tá? O jogo já tá parado, o jogo já tá parado. Não valeu ali a finalização. Antes, o Felipe Bennett já tinha anotado uma falta que favorece ao Aldax. Possibilidade de fazer o levantamento na área. Muito próximo ali à linha da grande área. João Paulo atento para a formação da barreira, colocando dois jogadores, o Paulo Vitor. O Aldax vai todo para o ataque. Flamengo todo na sua área. Cobrança feita, levantamento mais aberto. Subiu de cabeça ali, não alcançou o Alê. E aí o Paulo Vitor. Saindo para fazer a defesa, mas o jogo já estava paralisado. Posição de impedimento, levantou a bandeira, mas deu a vantagem. Deu a vantagem o Felipe Bennett. A sinalização do Michael Correia acabou dando a vantagem, por isso a reposição do Paulo Vitor. Aderaldo. Adriano. Ela sobra com o Alê. Está abrindo os braços ali. Está esperando alguém encostar para jogar com ele. Passe do Adriano na dividida. Jorginho Paulista. Na enfiada de bola pelo meio. Busca o Aldax. Espaço para finalização. Alê. Bem aberto pelo lado direito. Busca espaço no cruzamento. A bola toca ali nas costas do Gabriel. Adianta a marcação o Aldax. Aí o Aderaldo. Vinte e um jogadores no campo do Flamengo. Flamengo todo recuado. E o Aldax todo no seu campo de ataque. Teremos estreia daqui a pouco, Júlio. Feijão, volante que veio do Bahia, pronto para entrar.
vai entrar neste momento no lugar do Gabriel, que sai com a camisa 7. Está saindo o Gabriel para a estreia do Feijão, veio do Bahia. Está estreando o jovem Feijão. Uma das 7 contratações do Flamengo para esta temporada. Aderaldo. Na bola longa, subiu Frauches, escorando de cabeça. Ali a primeira participação já do Feijão, deixando com o Val, abre toda a jogada pelo lado direito. Aí o Flamengo, com o Muralha. Passe do Feijão na entrada da área, o Val não dominou, Aderaldo para bater para frente. Está subindo a bandeira de impedimento, mas o Felipe Bennett não viu. Veja aí, o Michael Correia com a bandeira erguida faz tempo. Não há comunicação entre a arbitragem. Estamos vendo exatamente por quê. Olha, está voltando da posição ali o Washington quando vai participar da jogada. Agora sim, o Felipe Bennett viu a marcação e impedimento marcado. Ele não gosta de olhar muito para esse lado direito dele aqui não, né? É, eu até dizer que não tem o comunicador, mas a gente vê bem ali, né? Tem o comunicador sim. Exatamente. Usando o comunicador, ou seja, talvez não esteja funcionando, não conseguiu ali perceber a sinalização de impedimento do Michael Correa. Agora, Júlio, com essa substituição, o Jaime atrai ainda mais o Audax para dentro do seu campo nesse finalzinho de partida, né? São 4 volantes no meio-campo do Flamengo nesse momento, com Carlos Eduardo tentando organizar o jogo e só o Nixon na frente. Então, o Audax vai pressionar até o final. Aí a sobra do Flamengo. Busca velocidade pelo lado direito. Carlos Eduardo já olhou para a área. Muralha domina, arruma mais atrás. O passe foi curto para o Carlos Eduardo. A recuperação do Alê. A sobra do Wellington saindo com o Feijão. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Quilômetros de vantagens Ipiranga, troque por passagens aéreas. Você viu ali a sinalização do Felipe Bennett, mais 3 minutos de acréscimo neste segundo tempo. Frauches. A sobra ainda do Audax. Jorginho Paulista. Ele sumiu um pouco do jogo depois nessa nova função aí no meio campo. Aparecendo mais como lateral. Olha o Audax. Evitou ainda o escanteio, Paulo Vitor. Júlio. E do Nunes. Saiu aqui a informação de público e renda. Público pagante 10.522, presentes 12.829, uma renda de R$ 525.410. Olha a chegada no chute, direto para fora, chegou com perigo o Audax. Mais uma vez aí a finalização na boa chegada do Audax. E aí não tem pressa o Paulo Vitor, valoriza essa reposição da bola em jogo para estrear com vitória a equipe do Flamengo. Até aqui, o único dos 4 grandes do Rio de Janeiro, estreando com vitória. Vasco e Botafogo empataram e o Fluminense foi derrotado pelo Madureira por 3-2. Pressionado o Digão, joga com o Wellington. Autor do único gol da partida até aqui, aos 5 minutos do primeiro tempo. Não teve domínio o Frauches. Lançamento, corte feito. Errado ali pela defesa do Flamengo. Enfiada de bola. Frauches alivia. A
Rixon adianta na marcação, na pressão em cima do Michel. Adilson. Adiantou demais o Adilson. Deu uma olhadinha para o árbitro, não aconteceu nada, esperando o lateral. Aí o Feijão fazendo a sua estreia. É apenas lateral para o Flamengo. Movimentação do Muralha, não tem pressa o Digão. Encosta ali o Carlos Eduardo, ele prefere o lançamento longo. Novo lateral para o Flamengo. Chegamos aos 47. Entramos no último minuto dos três de acréscimos, determinado pelo Felipe Bennett. Audax e Flamengo que voltam a jogar na próxima quarta-feira. Já pela segunda rodada, o Audax enfrentando o Resende em Moça Bonita. E o Flamengo enfrentando Volta Redonda. Vitória e estreia com vitória. Torcedor feliz ali abrindo um sorriso. O Flamengo vence e estreia com vitória no Campeonato Carioca. Aliás, a última vez que o Flamengo foi o